Olá, muito boa tarde, seja bem-vindo a mais uma live do Grupo Bom Dia, um momento que a gente, nessa pandemia, está mais perto de você, da nossa comunidade, você que nos acompanha, principalmente pela internet, falando sobre diversos assuntos importantes para a continuação aqui da nossa comunidade. Olha, na nossa live de hoje, nós vamos tratar sobre um assunto muito importante, que muitas pessoas estão aguardando aí informações, que é a continuação do período letivo na Universidade Federal Fronteira Sul, no campus aqui de Erechim. Para esclarecer talvez algumas dúvidas conosco, né, está ao vivo, online, aí agora a professora Sandra Piorezan, que é coordenadora acadêmica da Universidade do Campus aqui de Erechim. Participa conosco também a nossa repórter da área de ensino do Bom Dia, Amanda Mendes. Começo cumprimentando a professora Sandra. Professora, seja bem-vinda, boa tarde. Boa tarde, Leandro. Boa tarde, Amanda. Boa tarde a todos os nossos não dá para dizer telespectadores, né? Nesse momento de mídia diferente, eu não sei se vocês estão usando a expressão telespectadores, mas todos aqueles que nos acompanham, então, né? Exatamente, nossos espectadores, os internautas na internet. Exatamente. Né? Muito bem. Bom, professora, eu começo fazendo essa pergunta que eu acho que está na cabeça de todos os estudantes da Universidade Federal Fronteira Sul aqui de Erechim. Existe uma previsão de retorno para as aulas já, né? Como é que a situação acadêmica da universidade está avaliando esse momento da pandemia, né? Acho que a principal questão é, o que foi dado? Por exemplo, foi dado um mês de aula, cerca um pouco mais que isso, ou um pouco menos, né? O semestre está perdido para esses alunos, no seu ver? Bom, Leandro, acredito que esse questionamento que você está fazendo, de fato, é aquilo que hoje mais preocupa as pessoas que têm uma ligação com qualquer tipo de instituição educacional no país, né? Porque o calendário acadêmico, no caso nosso da universidade, ou o calendário das escolas, ele foi de forma bastante abreviada, né, iniciado nesse ano, e nesse momento a gente sente uma sensação das pessoas de muita preocupação, de muita incerteza com relação a se aquilo que foi ministrado teve algum tipo de validade, né, se as pessoas vão ter que recomeçar o ano letivo, ou vão ter que recomeçar o semestre, assim por diante. Eu acho que é importante a gente destacar que o nosso semestre, ele começou em março, né, em 17 de março foi quando nós definitivamente paramos as atividades, né, suspendemos as atividades presenciais, e naquele momento a universidade agiu da mesma forma que todas as outras instituições de ensino, né, as escolas, as instituições privadas e assim por diante. Como cada uma dessas instituições possui um regramento próprio, possui um conjunto de ordenamentos específico, cabe a cada uma começar a organizar o seu panorama de como que vai trabalhar, de que forma vai fazer com que as disciplinas e as atividades sejam ofertadas. A Universidade Federal da Fronteira Sul, é importante a gente recordar, ela tem campus nos 3 estados do sul do país, no Paraná, em Santa Catarina e no Rio Grande do Sul. Então, isso torna ela com um diferencial que ela precisa responder às normas vigentes nesses 3 estados, né? Não apenas ao que está vigorando no estado do Rio Grande do Sul, mas em todos os 3 estados. Então, é sempre um pouco mais complicado falar dessa multifaceta da universidade, porque mesmo que a gente tenha o Instituto Federal, por exemplo, que ele é multicamp, é o UERGS, que é multicamp, que são nossos colegas das instituições públicas aqui da região, eles possuem um caráter delimitado dentro do estado do Rio Grande do Sul. Nós, contudo, precisamos sempre acompanhar aquilo que acontece e que é definido nos 3 estados. Então, com a portaria do gabinete do reitor, em março, foi definido que as atividades presenciais, elas iam ser interrompidas, e na sequência se começou a discutir o calendário acadêmico, porque atividade presencial tem toda atividade administrativa também da universidade, né, que não são apenas as aulas. O que é importante dizer? Nós temos um órgão máximo da universidade, que é o CONSUNE, e esse CONSUNE, ele se reúne constantemente
para tomar decisões. E uma das decisões que ele tomou, né, foi de que consultar os estudantes para saber quais eram as condições de acesso pela via remota dos componentes curriculares, daquele material que o professor tinha que ministrar, das aulas que seriam efetivadas. Então, em razão disso, do levantamento que foi feito junto aos alunos, é que nós, a consulta que foi feita, é que nós estamos com atividades praticamente não ocorrendo de forma remota no campus Erechim, porque nós tivemos um baixo retorno de alunos dizendo que podiam cursar remotamente essas disciplinas. Então, traçar um panorama de quando nós vamos retomar as atividades, que foi a tua pergunta inicial, é bastante complicado nesse cenário, pelas questões epidemiológicas da vigilância, como eu comentei, que nós temos que atender as resoluções dos três estados, e da mesma forma, pelas condições de que hoje nós precisamos, para retornar às aulas, ter um plano, né, de retomada das atividades que contemple quantas pessoas poderão estar no mesmo local, quais são as formas, o que nós vamos oferecer para a segurança dessas pessoas, o que o transporte público vai oferecer para as pessoas que vão utilizar o transporte e vão até a Universidade Federal. Então, tem uma série de itens agora que precisam ser pensados. Na última reunião que nós tivemos do Consune, que foi nessa semana, a definição é de que a próxima reunião para tratar das atividades, ela vai se dar até a primeira quinzena de julho. Então, nesse período, nós não temos uma retomada das atividades presenciais. Isso fica muito evidenciado. Eu lembro que você que está nos acompanhando através dessa live, você pode fazer perguntas através dos comentários aqui, participar conosco dessa conversa. Abro agora o espaço para a minha colega Amanda Mendes fazer a sua pergunta. Amanda. Boa tarde, Leandro. Boa tarde, professora Sandra, e a todos que nos assistem. Com relação a essa questão da educação remota, né, do ensino à distância, o MEC ele sinalizou nessa semana que o ensino à distância ele pode ser utilizado até o fim do ano. Então, isso abre margem, né, para as instituições utilizarem, mas como a senhora já comentou, os estudantes da UFES Campus Erechim, elas não têm condições, estrutura para isso. Isso, a gente pode entender, então, que esse plano para o retorno presencial, talvez ele fique mais em segundo plano, já que tem a possibilidade da educação à distância, e eu queria que a senhora falasse um pouquinho também sobre o apoio do Ministério da Educação para o retorno presencial, porque a gente tem que lembrar que a Universidade é federal, então, o órgão, né, de apoio é o MEC. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso, assim, como que o MEC está auxiliando para que se tenha um planejamento, para que se tenha uma previsão do retorno presencial. Muito bem, Amanda. Deixa eu tentar ir te respondendo por partes, né? Então, o fato da universidade não ter assumido uma atividade remota, como é o que nós temos chamado, né? Não ensino à distância, porque ensino à distância é uma metodologia específica, né, uma modalidade específica de ensino. Ensino remoto é aquele que a gente tenta fazer no momento em que as pessoas não conseguem se encontrar presencialmente e que nós temos que lembrar que os próprios professores que estão nas suas casas, sejam eles da rede estadual, municipal ou mesmo do ensino superior particular ou pública, eles também não têm as ferramentas na sua casa para se tornarem youtubers, né, e ficarem preparando aulas, não tem lousa atrás de si, não tem materiais que possam ser manipulados. Então, tudo isso precisa ser considerado, né? Então, a gente tem utilizado a expressão educação remota justamente pela essa questão, é tentar atender remotamente, né, a algumas condições que tenham a ver com o conhecimento que a universidade estaria preparada para fazê-lo. Então, nesse sentido, dentro da universidade, tem um debate muito forte, né? Se nós temos condições hoje de migrar os nossos componentes curriculares para essa oferta remota, e se, ao mesmo tempo, nós temos condições que os nossos alunos assistam remotamente e consigam desempenhar essas atividades. Então, num primeiro levantamento, como eu comentei, em torno de 40% dos alunos eram favoráveis à realização de
atividades remotas. Mas quando se começou a consultar as turmas individualmente, nas turmas não tinha 100% de adesão. Sempre tinha um grupo de pessoas que não tinha, além do celular, um outro instrumento para acesso à internet, ou que não tinham banda larga o suficiente para poder acessar alguns materiais. Então, são com esses dados que a universidade tem trabalhado, né? Com essa realidade que a universidade tem trabalhado. E ela organizou uma forma que permitia que alguns componentes que tivessem adesão de 100% da turma pudessem ocorrer. No campus Erechim, nós temos apenas 6% de participação nessa modalidade, que é esse o reflexo do que você falou. Os nossos alunos apontaram que não tinham condições de cursar essas disciplinas que inicialmente eram para ser todas presenciais de modo remoto. Então, o que é que nós entendemos com esse lançamento dessa nova portaria 544 do MEC, né, que foi do dia 17 de junho, avisada na noite do dia 16 e divulgada no dia 17. É uma portaria que abre muitas possibilidades, né, e que o MEC entendeu que para não ficar toda semana tendo que abrir mais prazos e liberar mais prazo para as universidades, ele disse, olha, até 31 de dezembro é possível substituir aulas presenciais, em algumas condições, por aulas remotas. A nossa universidade havia se reunido, nosso CONSFUNE tinha se reunido um dia antes dessa portaria. Então, a última decisão que nós havíamos tomado era essa que eu comentei anteriormente, retornar com uma avaliação até 15 de julho, né, em que a reitoria apresentaria uma proposta de retomada das atividades para os conselheiros, que são conselheiros dos 6 campi, e aí, então, se debateria e tomaria decisão de qual seria a possibilidade de retorno. Paralelo a isso, também a universidade ela estabeleceu cenários de retorno. Então, fez uma projeção. Se nós voltássemos em agosto, se nós voltássemos em setembro, quando que seria possível concluir o primeiro semestre? Quando que seria possível iniciar o segundo semestre? Então, tudo isso está sendo trabalhado, né? A universidade ela não está assim, simplesmente esperando um dia que alguém diz, amanhã nós voltemos a trabalhar. Da mesma forma, você me questiona se o MEC tem destinado recursos específicos para isso, né? De modo geral, eu não posso dizer que sim, tem destinado recursos específicos para isso. O que tem acontecido é que a universidade, na sua forma de se organizar, né, financeiramente, tem destinado recursos que antes não destinava com tanta intensidade para a compra de alguns materiais, álcool gel e assim por diante, nesse momento, né? Então, é acenado sempre pelo Ministério da Educação que haverão recursos, mas efetivamente nós não temos esse retorno ainda. Nós sabemos que a comissão que foi criada na universidade para enfrentar um contingenciamento do coronavírus, né, do Covid-19, essa comissão está pensando em N necessidades, desde do uso de EPIs, das máscaras, o álcool gel, quais as formas de isolamento que as pessoas precisarão ter, quantas pessoas poderão ficar na sala de aula, quantas pessoas poderão frequentar o RU ao mesmo tempo, mas essas informações, elas só começarão a ser publicizadas quando, de fato, nós tivermos uma agenda de retorno, porque senão nós criamos uma expectativa muito grande nas pessoas, começando a dizer, olha, vai ser desse jeito ou vai ser daquele, quando, de fato, nós não temos uma definição de retorno presencial. Professora, é exatamente essa questão da definição do retorno que pode apontar essa próxima pergunta, a resposta à próxima pergunta. Mas uma coisa é a questão dos alunos. Aqueles que começaram as aulas, né, tiveram aí 30 dias de aula, o retorno deles começará do ponto onde eles pararam, a ideia é, ou então será feito, por exemplo, os alunos terão que, por exemplo, se inscrever novamente nas matrículas, serão que se reescrever, se rematricular em algumas aulas, né? Como é que vocês pensam em fazer esse retorno? Será feito do ponto que parou, né? Ou vai ter que ser recomeçado aí, porque foi um período menor até de aula, né, presencial até o momento? É, do
de vista técnico, a gente para da onde a gente continuou, né? Uhum. Os alunos não precisarão fazer, renovar matrícula, os alunos não precisarão solicitar vagas em determinadas disciplinas e assim por diante. Mas do ponto de vista pedagógico, acadêmico, é claro que o professor vai ter que fazer uma retomada de tudo isso, porque, como a gente sabe, foram menos de um mês de aula e com um vácuo de 90 dias já, né? Nessa semana nós fizemos 90 dias sem aulas, considerando ainda que não é um vácuo corriqueiro, como férias acadêmicas, né? É um momento em que nós todos estamos sendo atingidos na nossa subjetividade, inclusive, né? Como nós nos sentimos com tudo isso, com as pessoas que estão ao nosso redor. Então, ninguém está em lazer esperando a retomada das aulas. Então, existe um grau de subjetividade que precisa ser considerado na retomada, até imaginar como é que vai ser esse novo acolhimento, né, Leandro? Porque quando nós falamos em acolher as pessoas, em receber os alunos na chegada do semestre, num ano letivo, a gente imagina as pessoas se encontrando, as pessoas se abraçando, as pessoas dizendo como é que foi esse período, o que fez, o que não fez. E nós sabemos, nesse momento, que o retorno não acontecerá dessa forma, né? Não será como foi o retorno às aulas em outros semestres. Vai ser uma retomada bastante diferente, com bastante limitação, né? E aí nós vamos ter que ter um fator humano preponderante no sentido de fazer a ponte entre aquele momento em que nós paramos e o momento que nós devemos continuar essa retomada. Amanda? Professora, a gente está com a universidade está com o calendário suspenso, né? As atividades presenciais não estão acontecendo, mas eu gostaria que a senhora falasse um pouquinho se está havendo o segmento de algumas atividades, por exemplo, de pesquisa, questão de estágios, como que está essa situação, principalmente quem estava ali em estágio, né? Se essas atividades também foram suspensas, como que está para os estudantes, e enfim. É bem interessante essa sua pergunta, porque quando a gente imagina uma universidade sem aulas, dá a sensação de que se a universidade não tem aulas, a universidade está parada, né? Todos os servidores, eles estão de forma remota trabalhando. Então, os processos administrativos, eles todos têm continuidade. Aqueles que não exigem a pessoa presencialmente em sua frente, né? Então, processos de compra, processo de pregões que estão sendo feitos, a organização de obras, todo esse planejamento da universidade, ele continua, né? Assim como as reuniões de consune, reuniões de colegiado, para definir questões que seriam de modo normal, aconteceriam, que não dependem da vida acadêmica ocorrendo. Mas mesmo assim, aquela de aula que eu me refiro, né? Mas mesmo assim, nós temos os cursos de pós-graduação, eu falei antes que a graduação não continua com aulas, mas os cursos de pós-graduação, os cursos de mestrado, também fizeram um levantamento junto aos seus alunos, né, aos seus cursistas, e em sua grande maioria optaram por continuar o CCE, as disciplinas, né, a gente fala CCRs, mas em continuar as disciplinas de modo remoto. Então, as próprias pesquisas dos mestrandos, as pesquisas que têm financiamento externo, os laboratórios, eles continuam de forma constante com alunos e professores, né, dando prosseguimento, especialmente nessas pesquisas que lidam com condições que não podem esperar de um dia para outro para fazer um acompanhamento, né, de algo que está sendo manipulado num laboratório ou até mesmo o cultivo de alguma planta e assim por diante. Então, as atividades de pesquisa, de alguma forma, nós podemos dizer que elas estão sendo mantidas. Algumas atividades de extensão também. Vocês devem ter acompanhado que nesse período a universidade se envolveu com a produção de álcool gel, com a entrega de máscaras. Vários professores realizaram atividades pela internet, com formações, né, que são destinadas aos alunos, mesmo que não estão com a aula curricular acontecendo, mas são pessoas que
não tem condição de acompanhar 5 dias por semana as aulas remotamente, mas eventualmente uma palestra, eventualmente uma live, eventualmente um encontro, isso os colegiados dos cursos têm se dedicado a fazer, né? Então, nós temos, de um modo geral, a universidade trabalhando sim, né? Os cursos de mestrado sendo desenvolvido, teses, dissertações sendo defendidas, né? Alunos de estágio, você perguntou. Os estagiários que nós temos, a maioria dos estágios remunerados que nós temos na universidade, eles ocorrem em espaços educativos, né? Então, esses, em sua grande maioria, foram suspensos porque as escolas, elas não estão atuando nesse momento. Mas aqueles estágios de algumas empresas que os alunos estavam trabalhando e a empresa permitiu essa continuidade, esses alunos deram sequência à atividade, né? Então, nós temos um pequeno número, assim, de insatisfações com relação à continuidade dessas atividades, mas que não dependem dos processos da universidade, é isso que eu quero dizer. Quando uma pesquisa foi interrompida, quando uma atividade de extensão foi interrompida, ou mesmo um estágio, ela não se deu em razão de que a universidade disse, não, agora vamos parar com essa atividade. Não foi uma orientação da universidade, foi uma orientação externa, daí, pelas atividades das entidades que estivessem envolvidas. Professora, a minha pergunta agora é um pouco mais ampla, né? Aproveitando também a sua visão do ensino superior público que nós temos aqui hoje, nessa nossa conversa. Nós falávamos antes de começar essa entrevista que esse momento da pandemia é algo que até então a gente nunca foi visto, nunca foi vivido, e a cada dia é preciso descobrir um novo formato aí de seguir, né? Que não existe uma receita de quando até quando isso pode acabar. Então é importante seguir. Isso deixa uma lição no seu ver, porque a gente sempre falou-se muito da educação básica, que ela tinha os seus problemas, e pouco se falava do ensino superior. E agora chega-se a uma universidade federal e percebe-se que grande parte dos alunos de universidade federal não tem acesso à internet em casa, não tem acesso a computador, né? E que muitos deles estão ali mesmo porque talvez seja a única oportunidade de ter um ensino superior na família deles, na vida deles, estão buscando essa oportunidade, né? Isso abre um sinal de alerta para o Ministério da Educação, que agora está mudando novamente de ministro, a senhora acha, no país, assim, acende uma luz para o ensino superior, que é preciso ter mais atenção ainda para essa área? Eu acho que tu tocaste num ponto bem importante, Leandro, que existe no imaginário das pessoas uma ideia de que a universidade, ela não tem problemas, né? Você disse isso, a gente fala da educação básica, mas imagina que o ensino superior não tenha problemas. E também existe uma ideia bastante equivocada, no meu entendimento, de que quem cursa o ensino superior, especialmente numa universidade federal, é alguém que tem recursos e que está tirando vagas de quem não tem recursos. Eu acho que o cenário hoje está mostrando com muita clareza, especialmente no campus Erechim, né, falando da cidade onde a gente está, que nós temos um público que, sim, depende da universidade para muitas das suas atividades cotidianas. O acesso à internet, o acesso à biblioteca é feito pela via da universidade, né? Os alunos utilizam desses recursos para poder dar sequência aos seus estudos. Então, não são alunos que já possuem esses recursos antes. É até importante destacar que a universidade, desde o início, ela sempre teve equipamentos, por exemplo, de notebooks para empréstimo de estudantes que não têm esse material, né? Nós somos o campus com o maior número de alunos indígenas, né? E a gente sabe que esses equipamentos também não são encontrados com grande quantidade nas aldeias ou até mesmo acesso à internet. Então, acho que a gente precisa olhar, sim, para a universidade como um espaço de que é a forma, é a possibilidade do indivíduo continuar seus estudos, é a possibilidade da sua formação enquanto cidadão ter continuidade, mas que ela não ocorre num espaço, numa redoma, né, que ela sim tem necessidades. No ano passado, se a gente lembrar, em abril do ano passado, houve um grande corte de verbas
para as universidades federais, né, aquilo ali começou a acentuar um grito na sociedade, de um modo geral, de que nós estávamos precisando de recursos para poder continuar com a formação dos estudantes. Então, nós precisamos sim ter esse olhar e essa atenção. E acho que é importante a gente sempre destacar que a universidade, ela não veio, isso já disse outra vez para você, e tenho certeza que todos os meus colegas repetem, a universidade não veio para tirar espaço das outras instituições de ensino superior da região. A universidade veio para dar acesso a um grupo de pessoas que não poderia frequentar esse tipo de ensino superior que veio ocorrendo na região e que é muito normal que aconteça nesses espaços que nós estamos, né? Então, o aluno que está frequentando a Universidade Federal da Fronteira Sul é um aluno que veio da escola pública, é um aluno que é geralmente oriundo de famílias de renda que precisa de apoio socioeconômico para se manter, precisa de auxílio transporte, precisa de auxílio alimentação. Então, é um aluno diferenciado e é dessa forma que o MEC precisa olhar o aluno do ensino superior, não como aquele aluno que mora nas grandes capitais, que a vida inteira estudou em escola privada e que teve uma formação de qualidade diferenciada em alguns pontos, e que tem um status social e econômico diferente, mas que usa a Universidade Federal, porque foi aprovado, né, utiliza esse recurso, até pela condição que entende que a Universidade Federal apresenta algo diferenciado do que as instituições privadas, por vezes, oferecem. Então, com certeza, abre um outro olhar para o ensino superior, e a gente quer que, com isso, as pessoas se aproximem cada vez mais de olhar para a Universidade Federal. E quando fala da Universidade Federal, do ensino público, a gente está falando junto do Instituto Federal, a gente está falando da UERGS, né, que também recebem esses estudantes nessas condições. Então, acho que é importante sempre destacar isso, sim. Muito bem. Amanda? Professora, só para finalizar então a minha parte, eu gostaria só que você falasse um pouquinho também sobre a questão de prazos. A gente viu que ainda tinha seleções para os cursos de pós-graduação, o Enem ele não tem data certa, mas está confirmado. Como que a universidade pensa em seguir essas questões desses prazos? Como que vai ser os processos seletivos da pós-graduação agora, se vai ser presencial, se vai ser de maneira remota? Então, os cursos, os nossos mestrados do campus Erechim, eles abriram inscrições para as pessoas enviar o documento, os documentos iniciais, os seus projetos de pesquisa, suas intenções de pesquisa, e estão aguardando novas datas para as próximas etapas, que envolvem a prova escrita, que envolvem a entrevista e assim por diante. Foi essa escolha que se fez em razão até mesmo do próprio público-alvo, que é da região e que também está envolvido nessas condições pela forma como a pandemia está atingindo a todos nós, né? Então, os cursos compreenderam que era importante mostrar às pessoas que o curso vai ter uma oferta, então abriram-se as inscrições, as pessoas enviaram sua documentação e, no momento oportuno, conforme as etapas vão se desencadeando, esses alunos vão ser chamados para a prova escrita e para as entrevistas, né? Com relação ao Enem, a gente sabe que tem uma polêmica muito grande ainda, e agora a própria troca de ministro pode direcionar de outra forma. Então, acho até arriscado me posicionar sobre uma possível data do Enem, que já durante essa semana se ventilou até numa prova no ano que vem, e várias suposições, mas a gente não tem oficialmente um documento para tratar. E nós sabemos que o nosso aluno que se inscreve no SISU, ele é um aluno que fez a prova do Enem, né? Porque ele precisa ter feito o Enem para depois se inscrever no SISU. Então, o próprio SISU, ele está completamente sem cronograma nesse momento, né? Porque com essas atividades, com essa permissão que o MEC deu às instituições de cumprirem de forma remota as suas aulas até o 31 de dezembro, o MEC entende, enquanto gestor, no seu espaço de gestão que ele ocupa, que ele está garantindo que as universidades trabalhem, que as faculdades trabalhem,
Mas agora cabe a cada instituição definir internamente como é que ela vai dar prosseguimento às suas atividades. E o Ministério da Educação precisa desse mapeamento como um todo para poder construir o calendário do SISU, né? Porque ele vai tanto atender aqueles alunos que estão com aulas nesse momento, quanto aqueles que não estão em aula. Então, é algo bastante complexo, né? E que só o decorrer dos próximos meses é que, de fato, nos apresentará uma solução. É, eu acho que é importante a gente destacar que algumas instituições de ensino superior, assim, com bastante tradição, como a USP, a Unicamp e outras, já se posicionaram nessa semana que ensino presencial nas suas universidades não ocorrerá em 2020, que o ensino presencial só retornará em 2021. Então, esse é um debate que provavelmente na Universidade Federal da Fronteira Sul se fará nos próximos dias também, né? Como é que nós vamos aplicar essa portaria 544 do Ministério da Educação, se faremos ela permitindo o retorno às atividades presenciais, ou se vamos permitir que esse ano, de fato, todas as atividades sejam remotas. Então, acho que é um debate bastante interessante, que a comunidade pode se envolver, né? Os estudantes devem se envolver também, porque ninguém melhor do que eles para entender como é que é a condição que eles têm nas suas residências, morando com várias pessoas, às vezes, ou até mesmo cuidando de alguém que possa estar acometido por alguma doença, né? Como é que eles vão continuar estudando nessas condições? Muito bem, nós estamos chegando ao final dessa entrevista e eu quero mais uma vez agradecer imensamente a participação da senhora, professora Sandra Simone Oppner Pioresan. Espero ter falado certo. Ela que também aí, além de coordenadora acadêmica do campus da Universidade Federal Fronteira Sul aqui de Erechim, está ocupando neste momento o cargo de diretora do campus. Agradeço também ao professor Luiz Fernando Santos Correa da Silva, que também disponibilizou aí para que a senhora pudesse estar conversando conosco nessa tarde. E o Grupo Bom Dia de Comunicação deixa sempre aberto à disposição os nossos canais de comunicação para que vocês da Universidade Federal possam estar aqui esclarecendo dúvidas, conversando com a nossa comunidade, porque, como eu sempre ressalto, a Universidade Federal Fronteira Sul é muito importante para Erechim, é muito importante para a região do Alto Uruguai, e vocês têm sempre o nosso apoio aqui na divulgação dos trabalhos. Obrigado mais uma vez pela sua participação aqui conosco, professora. Obrigada, Leandro. Obrigada, Amanda. Da mesma forma, a universidade também quer estar sempre acompanhando aquilo que vocês fazem na TV Bom Dia, no Grupo Bom Dia, né? E se colocar à disposição para contribuir com os debates que envolvem as condições da região, né? No nosso, na nossa especificidade da educação, mas o próprio desenvolvimento regional, que está bastante atrelado à educação. Também ficamos à disposição. E muito obrigado pela oportunidade. Eu quero fazer um agradecimento também ao Wagner, assessor de comunicação da universidade, que nos auxiliou no contato com a professora, e a Amanda Mendes, nossa repórter do Bom Dia, que esteve conosco. Obrigado pela participação, Amanda. Obrigada, Leandro. Obrigada, professora. Obrigada a todos que nos acompanharam. Essa entrevista no site tvbomdia.com. Uma boa tarde para você e até o nosso próximo encontro.